Salve galera, tô com o Last Planet da Araco, mais um vídeo aqui para o canal de Last Day. E galera, seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Ontem mesmo eu tava comentando aqui, tá galera, sobre os eventos do calendário. E saiu aí missões novas, tá? Por enquanto saiu aqui só essa de oficina, tá? É bem simples, juro dizer também que eu não esperava que havia um evento desse assim, tá? Que vai durar 3 horas aí, provavelmente deve estar, a duração dele inicial foi 4 horas, né? Deve ter saído aí na parte da madrugada, beleza? E é bem simples, galera, derreter aí ferro bruto para obter barras, tá? Então 50 ferros brutos aí a gente consegue produzir machadinha ou picareta de ferro, tá? Então são 15 aí pra gente poder estar produzindo. E o que ganha mais itens aqui, que é reciclar itens da categoria mecânica, tá? Então a gente consegue aqui reciclando rodas do furgão, rodas do tanque ATV, entre outras coisas aí, beleza? Da mecânica, deixa eu só ver onde que tá aqui, cara. Fazer essa minha conta que eu tô meio que perdido na situação, tá? Essa roda aqui também dá, isso aqui também dá, Serra da Pan, beleza? Aí você coloca ele aí, deixa eu pegar uma água aqui, você coloca pra poder produzir. Tem os outros eventos aqui também, galera, só que eles ainda não estão disponíveis no jogo. Deixa eu colocar aqui e mostrar pra vocês, ó. Cadê? Vai liberar mais aqui, tá? O evento repetido também, mantimento. Vai vir um evento lá de mantimento novamente, tá, galera? Vamos ver se eles vão... Será que eles vão vir bugado de novo, cara? Eles consertaram? Rapaz, será? Bônus diário, tá, galera? Vai vir novamente aí, dia 31 de abril, beleza? E o fim de semana na fazenda, tá, galera? Então, fim de semana na fazenda aí, bem simples. Eu gostei do evento do Bunker Bravo, tá, galera? Consegui passar lá o Bunker Bravo na minha conta do zero de uma forma bem simples, né? Usando a M16. Agora vamos juntar bastante M16 e esperar aí, né, o evento aparecer de novo, tá, galera? Então, trazendo aí as novidades pra vocês aí, beleza? Um vídeo bem rapidinho aí, mostrando as novidades. Deixa eu ver como é que tá aqui. Opa, tem que serrar aqui a caixa do celeiro, né? Então, beleza, galera? Deixa nos comentários aí o que você achou sobre essas novas aqui. Mano, isso aqui é bem simples, né? Só colocar o ferro, eu vou sair aqui da base pra poder pegar a invasão, tá? Só colocar ferro aqui. Vou até colocar logo pra produzir, cara. Deixa eu ver se eu tenho aqui, né? Beleza? Deixe seu likezão aí, que é muito importante também para o engajamento e desenvolvimento do canal, tá? Beleza? E se é novo no canal aí, se inscreva, mano. Marca as notificações pra você não perder nenhuma novidade toda vez que tiver um vídeo novo aqui no canal, tá? Eu tava reciclando... eu tava queimando ali um pouco de vidro, né? Olha, mano, ainda bem que eu vi aqui. Eu tenho que... Deixa eu colocar essa mochila aqui. Eu tenho que colocar ali os peixes, né? Pra poder fazer a invasão. Beleza, galera? Então, assim que tiver uma novidade aí também, eu trago aqui para vocês no canal. Pra lembrar que daqui a pouco eu tô online na live da Twitch, tá? Lá da roxinha lá, beleza? Se inscreva lá. Um grande abraço. Fui!